Meus irmãos, a paz do Senhor, esse é o seu programa Novo Alvorecer, um programa da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, da Rua Princesa Isabel, em Caratinga, Minas Gerais. Somos gratos a Deus por essa oportunidade maravilhosa de mais uma vez poder entrar no seu lar e falarmos juntos da Palavra de Deus. Hoje nós estudaremos a lição de número 10, que estudaremos no próximo domingo, e ela tem o tema, Provai se os Espíritos são de Deus. O textual está na primeira epístola de João, capítulo 4, versículo 1, e está escrito assim, Amados, não creiais em todo o Espírito, mas provai se os Espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Verdade prática, através dos dons espirituais, a Igreja discerne os Espíritos enganadores. A leitura bíblica em classe está no livro de Neemias, capítulo 6, versículos 10 a 14, Primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículos 20 e 21, e primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, versículo 29. Mais uma vez, estou com o professor Joás, e hoje nós vamos estudar essa lição, professor, muito importante, e nós estamos trilhando aí ao longo desse trimestre, já falamos aí de praticamente 9 lições, hoje é a lição de número 10. E já falamos que Daniel chamou o povo para uma oração para o despertamento, o despertamento espiritual, o milagre, o despertamento renova o altar, a construção do templo enfrentou oposição, Zorobabel recomeça a construção do templo, Neemias reconstrói os muros de Jerusalém, o povo de Deus deve separar-se do mal, as causas da desunião devem ser eliminadas, como vencer as oposições à obra de Deus e hoje provai se os Espíritos são de Deus. Lição extremamente importante, eu venho sempre falando que se há um dom que a igreja deve buscar com intensidade, é o discernimento de espírito. E hoje nós vamos falar muito sobre isso. Essas lições que passaram, né, a gente viu ingredientes assim, importantes para o despertamento, né, para o avivamento. Nas últimas lições a gente viu sobre a unidade, né, a união, que é um ingrediente muito importante. E hoje um ingrediente de importância também muito grande, né, para que haja esse avivamento, esse despertamento espiritual genuíno, né, que é a vigilância. Verdade. Né? A gente precisa se manter vigilante, né, sobretudo no âmbito espiritual, né, para não cair nas ciladas, né, nas mentiras, no engano do adversário. E é muito fácil, né? Para quem não tem esse conhecimento, parece que a gente fala assim, não, vocês estão falando de uma facilidade em ser enganado, mas a gente vê até mesmo quem está estudando, quem tem esse discernimento, pode acontecer de cair, então por isso a necessidade de estar sempre buscando a presença de Deus. Vamos lá então, introdução. Na lição passada estudamos as diferentes formas de ataques que o inimigo da obra de Deus usa para lutar contra os servos de Deus. Vamos dedicar essa lição ao estudo de como o inimigo ataca por meio dos falsos profetas. Então, se na lição passada nós estudamos como o inimigo ataca, agora nós vamos ver a forma que ele usa, a ferramenta que ele usa para atacar e como a igreja pode identificar isso. Sim. O primeiro ponto fala de um cuidado, né? O inimigo ele vai atacar por meio desses falsos profetas, né? Então a vigilância ela é importante por causa disso. A vigilância que vai trazer esse cuidado, né? O Senhor Jesus falou lá no Sermão do Monte, né? Acautelai-vos, né? Essa cautela, esse cuidado para não cair no engano, na mentira do falso profeta. Né? Verdade. E a vigilância faz parte do cotidiano cristão. A gente não pode esquecer da vigilância. A vigilância ela tem uma importância tanto quanto a oração. Sim. É bíblica, né? E os dois têm que andar juntos, né? Alinhados e bem juntos. Não é mesmo. Um depois o outro, enquanto juntos. Faz um, faz o outro. Da mesma forma que a gente precisa dos dois braços, tanto o direito quanto o esquerdo, para um equilíbrio, a vigilância é assim para a oração. E a oração é assim para a vigilância. É. Né? Então nós vamos falar sobre isso. Capítulo 1, nós vamos falar o cuidado com os falsos profetas. 2. A Bíblia revela a existência dos falsos profetas. 3. Devemos julgar as profecias. 4. Por que devemos julgar as profecias? 5. Como devemos julgar as profecias? E ainda um sexto ponto, que é a conclusão, nós vamos dar uma pincelada geral.
Então agora, como a lição é muito grande, talvez não dê tempo da gente ler todo o comentário, mas pelo menos citá-los, faremos isso. Cuidado com os falsos profetas. Ponto 1. Os samaritanos observaram que os judeus davam muito valor à palavra dos profetas. Lembravam-se dos profetas Ageu e Zacarias, os quais profetizaram com tanta graça que a construção do templo, que havia estado parada por 15 anos, recomeçou imediatamente e continuou até a inauguração da casa de Deus. O que os samaritanos observaram? Esse pessoal, esses judeus, eles dão ouvido à voz dos profetas. Então, se a gente não consegue vencer eles, vamos nos equiparar aos profetas? Só que de uma forma falsa. E foi o que fizeram. É. Veio essa primeira voz profética aí, né, de Ageu, né, logo depois do exílio, e encorajou, né? Eles ficaram 15 anos parados, né, e veio o encorajamento de Ageu, de Zacarias, desses profetas aí. E depois desse encorajamento, eles levaram 18 anos para concluir a obra. Né? Quer dizer que daqueles 15 anos que eles ficaram parados, né, se eles não tivessem estacionado, teria terminado muito, muito tempo antes do que o tempo que levou. Eles ficaram 15 anos atrasados. Mais, né, que o dobro, né? E assim, os adversários perceberam, né, que a importância que eles... que esses profetas tiveram, né, nesse processo. Então eles alugaram seus próprios profetas, né, para parar a obra, para fazer a obra parar. E a gente tem que ter cuidado isso ultimamente, professor, principalmente nesses dias atuais. Vamos contextualizar isso aqui. O inimigo sabe o tanto que a igreja ouve a palavra de Deus. Hoje não tem esse ministério profeta, mas a profecia está em plena evidência. E qualquer um que usa da palavra de Deus, ele está usando da profecia de Deus, da palavra de Deus. Então, quantas vozes estão sendo caladas hoje, né? Ou quantos estão sendo enganados por um falso profeta, por uma falsa mensagem, por uma falsa palavra? Então, esse discernimento entra exatamente aqui, para identificar, para a igreja conseguir identificar quem é quem no reino de Deus. Sim, você percebe aí no exemplo de Neemias, né, o caso da lição, que não é difícil não cair nesse engano, porque as pessoas que estão por trás disso são pessoas assim respeitáveis, né, entre aspas, aí, que tem um status diante da sociedade, né? Tobias, por exemplo, né, o camarada era parente de sacerdote, né? Ele tinha tanta influência que ele ganhou um cômodo lá onde era o templo. Né? De tanto que era a influência do camarada. Né? Os nobres de Jerusalém trocavam correspondência com ele. Então, né? Nós estamos falando de nobreza. É gente que o povo olha e respeita. Né? Então, eu vou duvidar dessa gente. Né? E os profetas que estão com essa gente? Né? Então tem esse certo status de legitimidade, né? Que tudo que eles falam é primariamente aceitável, né? Então não tem um olhar crítico para esse povo. Uhum. Né? E foi essa situação que aconteceu ali, né? Esses profetas foram alugados por esses nobres, né? Então se tem falsos profetas, tem também falsos nobres. Verdade. Né? E é preciso ter cuidado com isso, né? E o interessante é que nós já entramos no ponto 2 e falamos o seguinte, que Neemias, assim como todo líder, tem o dever de examinar a profecia recebida. Não é qualquer coisa que a gente hoje ouve, nós pastores, né, que a gente ouve, que a gente fala assim, peraí, isso aqui é de Deus. Não é assim não. Não é assim não. Tem que analisar, tem que ver, tem que orar, tem que ter esse direcionamento do Espírito Santo, esse discernimento. Porque nem tudo que reluz é ouro. Você olha para Neemias, ele está na casa de um profeta, né, no meio dos nobres. E ele fala para ele, vamos aqui se esconder aqui no templo, né, porque vão vir te matar. Ele fala, um homem como eu fugiria? Vocês são nobres, mas eu tenho uma posição de liderança. Eu não posso fugir, né? Se vocês quiserem fugir, mesmo com a sua nobreza, né, fujam. Eu não, eu, um homem como eu não pode fugir. Tem muita gente que se espelha em mim, né? Tem muita gente que olha para mim com respeito. Então eu não vou fugir, mesmo se vierem me matar. Né?
E interessante, assim, quando a gente fala dessa forma que Neemias respondeu, a gente vê a excelência de uma liderança, né? E o quanto que isso é importante para os outros. Professor, nós vimos aqui esse cuidado com os falsos profetas. Parece que não, mas eles estão espalhados por aí afora também hoje, né? Muita gente profetizando só coisa boa, falando só coisa que convém, quando na verdade deveria estar profetizando o que Deus realmente mandou. É triste, tem muitos aí que isolam versos da Escritura, né, para basear suas próprias convicções, suas se beneficiar, próprias, né? E fazem até dinheiro com isso, né? Verdade, que está totalmente fora do propósito divino. Professor, nós vamos falar agora de um ponto muito importante. A Bíblia revela a existência dos falsos profetas. Primeiro, vamos falar no Antigo Testamento. Letra A. O trágico exemplo relatado em 1 Reis 13. Um fervoroso homem de Deus, procedente de Judá, profetizou com muita coragem, advertindo o ímpio rei de Israel, que estava junto ao altar queimando incenso. Ele disse: altar, altar, assim diz o Senhor. Eis que um filho nascerá da casa de Davi, cujo nome será Josias, o qual sacrificará sobre ti sacerdotes dos altos, que queimam sobre ti incenso, e ossos de homens se queimarão sobre ti. E ele falou tudo isso aí. Ouvindo aqui a palavra, o rei ficou, ficou atemorizado, e veio outro profeta e falou que para subir para um outro lugar, e Deus falou que não sobe por esse caminho, não bebe água, não come pão. E o outro profeta falou: não, pode voltar para cá, rapaz, Deus é com você e tal. Saiu um leão depois e destruiu a vida dele, né? Então nós vemos aqui que um velho profeta, que nesse momento não era um profeta de Deus, conseguiu persuadir um jovem profeta que foi mandado por Deus. Então nós vemos aqui o primeiro caso no Antigo Testamento. Ainda tem mais dois aqui. Nos dias de Jeremias, que é a letra B, havia falsos profetas, os quais com suas profecias combatiam a palavra que Deus havia enviado a Israel por meio de Jeremias. Depois um terceiro: quando o rei Josafá de Judá visitou Acabe, rei de Israel, esse tinha um grande número de profetas que profetizavam segundo a vontade de Acabe. Rapaz, que coisa terrível, hein? E ainda tem um quarto ponto ainda. Ainda nos dias de Jeremias, falsos profetas conseguiam influenciar alguns dos sacerdotes e enganar o povo por meio deles. Por que não falar de Balaão, de tantos outros aí que se venderam, né? Mas a gente vê isso nos 39 livros do Antigo Testamento. Não queria estar falando disso, mas está ali registrado para nós o tanto de falsos profetas que persuadiu homens sérios, sinceros, mas eles não vigiaram e foram engodados pela mentira. Eu lembro da primeira vez que eu li essa história aí, narrada em 1 Reis 13, né? Primeiro livro dos reis, no capítulo 13. Eu fiquei chocado, né, com aquilo, indignado até, né? Mas quando você vai tendo contato com outras histórias até parecidas, né, igual essas que estão narradas aqui, a gente percebe que aquele jovem profeta, né, ele caiu nesse engano da legitimidade. Verdade. Né? Esse tem mais experiência que eu, esse é profeta mais tempo que eu. Então, se Deus falou com ele, né, para eu comer e beber, e falou comigo para não comer e beber, né, entre eu e ele, vou ficar com a palavra dele, né? Então Deus falou, foi por ele, né? Não tem aquela convicção, né, de que a voz que falou comigo é a voz de Deus mesmo, né? E é necessário que todo aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe, é galardoador dos que o buscam, né? Então é necessário essa convicção, né? Não há uma vigilância espiritual sem essa convicção da voz de Deus, da vontade de Deus. E essa convicção, ela é sempre mais forte quanto mais contato você tem com a palavra, né, com as escrituras. E igual esse jovem profeta, há muitos que caem nesse engano, né, de confiar em quem não deveria, né, mesmo ouvindo a voz de Deus, né, desconfiar de que essa voz não é de Deus. Eu vou dar alguns exemplos aqui, professor. Igual essa questão de visão e projeto de alguma determinada coisa na obra de Deus. De repente Deus te entrega um trabalho a fazer, um projeto a fazer, uma visão a fazer, que Deus falou com você. Eu posso chegar aqui e mudar a sua cabeça com relação a isso. Mas está errado, Deus confiou isso a você, não a mim. A minha visão para determinadas coisas é diferente da sua. Estou falando em desenvolver alguns projetos e tudo mais, né?
mas a gente deve respeitar isso, nós estamos falando de um projeto. Agora, imagina o que é levar uma mensagem que o próprio Deus falou com o profeta, não faz isso, não vai por esse caminho, não come nem bebe, e ele então se deixou levar por um profeta mais velho. E eu fico pensando, será que isso não acontece hoje? Sem dúvida. A forma de pregar, a forma de cantar, a forma de mudar tudo em relação a, de uma geração a outra, tendo aquele respeito ou tendo aquela consideração, uma vez que Deus falou para não fazer o que era para fazer de forma diferente? É, com certeza. Essas situações assim, não acontecia só lá naquela época, né? Hoje mais ainda, né? E é preciso, se você tem uma convicção que foi Deus que te deu alguma coisa, que foi Deus que te falou, quando houver uma situação semelhante a essa, né, é possível você chegar ao trono da graça, perguntar, questionar, buscar a vontade do Senhor, né, confirmação do que Ele falou, né, não é ir acatando qualquer outra mensagem diferente. Verdade. Né, porque tem a mensagem genuína de Deus, que você pode fazer a contraprova. Né, verdade. Outro verso que não é citado aqui, que eu me choquei igualmente, é o de 1 Samuel 19, né, no verso 19 em diante, né, Saul já com sede da cabeça de Davi, né, com sede de sangue, né, querendo a cabeça de Davi a qualquer custo, ele começa a profetizar lá no meio dos profetas. Né, mesmo já não tendo mais o Espírito de Deus, mesmo possuído até por um espírito maligno, ele chega no meio dos profetas e passa o dia inteiro profetizando. Né? Olha só como é que é complexo essa situação. Verdade. Né? Deus usa vasos de barro, né? É preciso fazer a contraprova, né? É preciso provar a profecia, né? E o crivo da profecia é a escritura. Então vou falar do mesmo Saul, né? Olha para você ver como é que a visão muda agora. Ele, obcecado por buscar Samuel, querendo ouvir Deus, vai lá na feiticeira de Endor. Olha só. Olha para você ver. Aonde que ele foi? Olha que sepultura que ele foi cavar. Né? Então assim, professor, a gente está vendo, nós estamos citando exemplos bíblicos, realmente tem, aconteceram no passado. Novo Testamento aqui, que é o próximo tópico aqui, a Bíblia fala, Jesus advertiu o anjo da igreja em Tiatira pelo espírito de Jezabel, que era uma profetisa do cão, vamos falar assim, uma falsa profetisa. E também a Bíblia adverte que nos últimos dias, tempos difíceis aparecerão, tempos de falsos profetas. E a gente está vendo aqui, né? Nós não precisamos nem citar o que eles fazem, mas que estão cheios por aí afora hoje estão. Por exemplo, pessoas que já profetizaram a volta de Jesus, colocaram data, dia, hora, e fizeram pessoas morrerem, se suicidarem, tantas outras atrocidades. Então a gente está vendo isso aí dia após dia. A palavra de Deus está se cumprindo piamente. E a falsa profecia mais comum hoje é a que deturpa a graça de Deus, né? Transforma a graça de Deus numa coisa que as Escrituras dizem que ela não é, né? Essa é a falsa profecia do momento. Verdade. Então é preciso fazer essa análise, né? Olhar para a Escritura e ver o que a Escritura está dizendo, e rebater esses profetas falsos, né? Eles tem que rebater. Não, a igreja verdadeira não pode ficar inerte, né? sem tocar nesse assunto e sem rebater. Tudo bem, professor. Hoje qualquer tipo de comentário que a gente faz, por exemplo, nós pastores fazemos, a gente é tido como homofóbico, como está sendo exagerado e tal. Mas eu fico pensando então, o que chamaria o Paulo quando ele repreendeu aquele sujeito que estava vindo atrás dele, aquela menina que estava profetizando atrás, e ele repreendeu aquele espírito imundo. Simão, por exemplo, né? O filho do diabo, por que você está perturbando a obra de Deus? Que comentariam hoje de um apóstolo igual o apóstolo Paulo por comentários tão fortes e repreensões tão duras? Pera aí, Deus mudou? Como diz o Dr. Rodrigo Silva, né? Será que a nossa educação não está fraca? Não é? Então a gente fica pensativo. Professor, vamos dar uma corrida que o nosso tempo está voando também. Capítulo 3. Devemos julgar as profecias. Deus quer que a sua igreja seja revestida com todos os dons do Espírito Santo. E o despertamento renova os dons. As profecias devem ser julgadas e precisam ser. Né? A gente deve analisar tudo aquilo que está sendo falado em nosso meio. Tem gente hoje que qualquer um que levanta falando língua estranha, sapateando e rodando, esse é um profeta e tal, e não vai julgar.
não vai julgar, mas precisa ser analisado essas coisas. É. E como é que julga, né? Aí vai falar dos dons aí, né? O dom de discernimento, sobretudo. Exatamente. É o dom adequado para fazer esse julgamento. E esse dom, ele se baseia no exame da Escritura. Uhum. Né? Citando o apóstolo Paulo, né? 2 Coríntios 2, 17, né? Ao contrário de muitos pregadores, não somos mercenários. Verdade. Né? Porque mercenários da palavra de Deus, mas anunciamos a Cristo com sinceridade. Né? A mensagem dele, a pregação dele, portanto, a profecia de Paulo é palavra de Deus, é a Escritura. Ele não diz nada diferente do que diz as Escrituras. Ele mesmo vai escrever que, mesmo que um anjo de luz, né? Esse texto vai ser citado daqui a pouco, né? Vier apresentar outro evangelho diferente desse, né? Que seja anátema. Então, o crivo, né? Para esse julgamento é a Escritura. É sempre bom ressaltar isso, né? Olha bem, professor, quando a gente fala isso aí, nós vamos para o capítulo 4, então. Por que devemos julgar as profecias? E nós temos aqui pelo menos 4 pontos. Primeiro, porque a palavra de Deus nos manda julgá-las e tem as referências. 1 Tessalonicenses 5, 19 a 21, 1 Coríntios 14, 29. Primeiro ponto. Por que os que profetizam são sujeitos a falhas? Eu posso falar de mim mesmo, posso falar da carne, ou, infelizmente, alguns podem até ser usados por demônios. Eu lembro de um período de oração, lá na década de 90 ainda, que entrou uma pessoa bêbada na igreja e começou a falar língua estranha. Pera aí, e aí? E tinha gente lá que estava vibrando com aquilo e tal. Eu falei assim, pera aí, mas esse cara entrou tonto aqui na igreja? Será que o Espírito Santo age dessa forma? É uma coisa muito clara. É 1 João 4:1, né? Não crer em todo espírito, mas julgar. Julgar. E outra coisa. Provar se o espírito é de Deus. Eu acredito numa pessoa que está em algum vício, ser liberta e ser batizado com o Espírito Santo, ser usado por Deus, claro, mas precisa haver uma mudança. Não é assim de qualquer maneira. Ah, mas Deus usou até a jumenta de Balaão. Pera aí. Vamos olhar a circunstância, não é por aí. Ponto 3. Por que pode haver conhecimento prévio dos fatos? Isso aqui é muito comum. Eu sei que o Joás está nessa situação, então eu vou profetizar, eu vou mexer no sentimento dele. E 4, existe a possibilidade de que o profeta, ao anunciar a mensagem profética, esteja sendo influenciado por um espírito maligno, disseminador de mentiras. Então, tudo que nós falamos aqui, professor, isso pode acontecer. Eu já vi acontecer vários fatos disso aqui. Vários. Esse aí é complicado, né? Então, o sujeito pode estar profetizando a partir de uma falha de caráter, um momento que ele está e não está vigilante espiritualmente, então ele pode estar profetizando algo errado. Aconteceu com o Natan, né? Não, vai porque Deus é contigo. Aí Deus na hora falou com ele, corrige aí. Né? Ele foi lá e corrigiu, Davi, você não vai levantar templo não. Então pode acontecer esse primeiro ponto. Né? E o segundo, né, já conhecer a pessoa, os fatos da vida da pessoa. E o terceiro, que é o mais grave, né? Profetizar por espírito maligno. Né? Para esse aí tem até a pena capital aplicada no Antigo Testamento. É? Deuteronômio 13, 5, né? Vai falar desse falso profeta que age assim, que deve ser apedrejado. Então, por isso que é preciso julgar, né? E outra coisa, professor, a gente tem muito medo, eu particularmente tenho muito medo dessa, quando a gente fala da profecia no Novo Testamento, nos nossos dias atuais, no período da graça, exatamente por as pessoas não conhecerem até onde separa a vontade de Deus e a vontade do homem, ou até mesmo a ação do maligno. Estou falando quem está sendo usado. Por isso tem que ter o discernimento. Muito, muito, muito. Então isso é muito perigoso, principalmente agora, frente a essa pandemia. Quantas opiniões diversas que nós ouvimos. E o quanto de discernimento a pessoa tem que ter para julgar a profecia, não o profeta. Exatamente, né? Exatamente. Visto que não tem mais o ministério profético, né? Tem o dom de profecia, né? Tem o, verdade. Então, o discernimento aí, voltamos lá ao primeiro ponto. Né? Precisa. Então, vamos no ponto 5 para a gente encerrar. Nossa hora está quase mandando a gente parar. Como devemos julgar as Escrituras? Primeiro, examinando as Escrituras, através do dom de discernimento de espíritos, e a profecia
se conhece pelo seu sabor. Eu achei isso tão importante. Bem, examinando as Escrituras, nós precisamos... Deus não vai contra a sua palavra. Então, primeiro crivo aí é a palavra de Deus. Qualquer um que levanta, que fala contra a palavra de Deus, por exemplo, qualquer pessoa que falar que Jesus não veio em carne, é anátema. Isso aqui já está definido. Olha só. Então, já é um teste da peneira. A primeira peneira já está desclassificada, esse tipo de profecia. Então, a gente precisa estar muito atento. Eu dei um exemplo muito simples. Alguém que está profetizando por influência de espírito maligno, nesse crivo aí, não passa nunca. Nunca. Porque não vai falar da palavra de Deus. Ou nem cita, talvez, o nome de Deus. Né? Alguém que está falando, por exemplo, professor, de um fato que ele já conhece. Também se passa pelo crivo da palavra de Deus, já descarta ele mesmo. Porque vai falar com raiva, vai falar com ódio, vai falar com uma certa revolta. E a tríplice função de uma profecia é o quê? Exortar, edificar e consolar. Consolar, né? Então, alguém que está falando de raiva, falando dele mesmo, isso aqui já elimina também. Olha o tanto que conhecer a palavra de Deus é importante. E discernimento de espírito e até mesmo pelo sabor, o que a profecia provoca em nós. Muito importante isso, né? Demais, né? Eu lembro de duas passagens, mas uma tem que citar, que eu anotei até Tiago 1, 16, 17. Né? O verso 16 é: portanto, não se deixem enganar, caros irmãos, né? Mas tudo quanto é bom e perfeito nos vem de Deus, o Criador de toda a luz, que resplandece para sempre, sem mudança nem sombra. Então, as informações que Tiago dá aqui, né, resume isso tudo que a gente está falando aqui. Né? Deus é luz, ele não varia em forma nenhuma, de forma alguma. Nele não tem nem sombra, nem mudança de variação nenhuma. E ele criou toda a luz, então nada fica escondido diante dele. Então, levar a profecia para perto dele, né, vai trazer à luz o que é aquilo que está sendo dito, se é verdade ou se é mentira. É como se fosse um fato obscuro. Quando você aproxima de Deus, você tem uma claridade, um discernimento, ou seja, você vê da forma que é. Então, você olha como o Tiago começa: não se enganem, amados irmãos. Uhum. Né? Depois ele vai dar a receita, como que não se engana? Verdade. Chega perto de Deus, né? Verdade. Leva verdade. Tudo para perto dele, né? E aí as coisas vêm à luz, né? As coisas luzes são iluminadas. Né? Quem quer praticar engano, mentira, essas coisas, faz isso escondido, na calada da noite, na escuridão, nas trevas. Né? Se você... se eles fizerem esse tipo de coisa que eles fazem nas trevas agora, né, ao sol do meio-dia, né, eles não têm nem coragem de fazer. Verdade. Porque todo mundo vai perceber quem são, né, de fato. Como é linda a palavra de Deus, né? É. Maravilhosa. Outra coisa, através do discernimento do Espírito, e a profecia se conhece pelo seu sabor. E aqui nós temos várias citações, né? Jó 6, 6 e 7, 12 e 11 e Juízes 12, 6. A gente fala isso aqui é pelo sotaque, a fala, né, e tantas outras informações que a gente tem de uma profecia oriunda de Deus, vinda de Deus. Muito importante isso. Professor, nosso tempo findou, mas nós vamos só concluir nesses três pontos aqui. Primeiro, quando as profecias são provadas, o conceito e a consideração dos dons espirituais são conservados. Isso é fato. Né? Ou seja, nós estamos verificando ou tendo uma veracidade daquilo que foi falado. Precisa condizer com a palavra de Deus. Segundo, quando provamos as profecias, estamos em condições de corrigir e doutrinar a pessoa que usou erradamente o dom de profecia. E eu já vi isso acontecer. Quando provamos a profecia, ao 3, recebemos as bênçãos que Deus, por meio delas, quer nos dar. Ou seja, temos que receber, mas precisamos provar. Sim. Isso não precisa dizer mais nada. Essa conclusão resumiu a lição toda, que é uma lição complexa. Que bênção, né? E resumiu tudo. É preciso não descartar qualquer tipo de profecia que venha, né? A gente pode ouvir tudo, né? Mas levando ao crivo da Escritura, né? Levando comparando com aquilo que Deus disse, né? Com o que a pessoa está dizendo.
fecha tudo. É, fecha é tudo. Isso. Nós vamos terminar no Gálatas 1:8, né? Se descer um anjo do céu e pregar um outro evangelho além desse que vos tem anunciado, Paulo falou, ele seja anátema. Ou isso. Seja, só isso aí já é um crivo e tanto da palavra. Isso. Ok? Queridos, chegamos ao final desse programa, queremos te agradecer pelo carinho e a companhia de sempre, lembrando que os nossos cultos presenciais já voltaram. Então, terça, quinta e aos domingos, nós estamos com os nossos templos abertos e esperamos por uma visita sua. Deus te abençoe, fique com Deus e até o nosso próximo encontro.